Primeiro ministro Tarumatan Rua com ministra Negócios Estrangeiros na cooperação Adalgisa Magno Hateten, lá ia problema e ba Timor-Leste ato sem membro ASEAN, com moeda dólar americano, também na São Reino Camboja Mos, se usa ela moeda americana. Não é processo da né, intenção, mas está uma prática no longo tempo na rua. Camboja Mos se usa dólar? Camboja Mos se usa dólar, se ministra tem, né? Isso é o tete que está aqui, nessa intenção que foi lançada, os processos que é fácil e tempo para. Mas, naturalmente, nós somos todos coleona. Temos um tempo com o presidente, então, qual é a possibilidade de moeda, embora moeda vesita, mas é hoje, então tem que. E não é louro tempo na roca, né? Vou ter muito mais técnico que a música, técnico que seria a Veroso, né? A minha ministra dos negócios estrangeiros, senhora diretora. A discussão cimeira é a foca com a nova moeda. Moeda não é decisão soberana para países, né? Para ser que lá intervém para decisão soberana para condições fiscais raídas, né? Camboja usa dólar todo agora, lá é problema. Então, ainda nem decisão soberana, depois a minha primeira final, lá é discussão com a nova moeda. Organização ASEAN, Hari Ihlaronwalo, Fulano Agosto, Tina Ringuida, Atosia, Nenulo Rasinghetum, Ia Bangkok, Tailândia, Husina Saun Lima, Hanesan, Indonésia, Malásia, Singapura, Tailândia, no Filipinas. No Dadangne, na Saun Membro ASEAN, Hamutuk Sanulo, Makanesan, Camboja, Indonésia, Laos, Vietnam, Brunei Darussalam, Singapura, Myanmar, Filipina, Tailândia, no Malásia. Agustin da Costa, Celina Lopes, GMN.